Nothing more for you. Eu continuo aqui nesse evento maravilhoso, casa cheia, Netinho Competente chegou e marcou território, né? Agora o flashback também passa pelo nome do Netinho aqui em Cuiabá. A grande realidade é essa em Mato Grosso. Netinho, que bacana, te entrevistei ali agora, você trouxe essa fera aí, só elogios. Cheguei no finalzinho, pessoal, pô, foi legal. Seus parceiros, entrevistei algum deles, parabéns, meu amigo, pelo evento mais uma vez. João, muito obrigado, que nem falei, agradecendo a Deus, meu amigo Adilson também, que propôs o contrato para trazer essa maravilha aqui. Ela foi sucesso no meu CD, né? Netinho Competente, volume 4, em 2002. Explodiu na época, foi hino nacional no Brasil inteiro. E era meu sonho trazê-la e deu certo. E nós estamos aqui hoje realizando um grande sucesso. É verdade. Agora vamos ocupar a nossa tradutora aqui. Porque, primeiramente, quero te parabenizar pelo showzaço que você fez aí. É, meu programa tem 21 anos aqui em Cuiabá. Já entrevistei vários artistas, grandes aqui do Brasil, né? E que você não deve conhecer, Bruno Marrone, Zé Camargo, Luciano, enfim, Gustavo Lima. Entrevistar você também para mim foi um prazer, está sendo um prazer, que bacana. O que, que você sentiu, qual foi a energia que você sentiu lá no palco hoje? Thank you so much. It was an absolute pleasure to be here. I really loved the setup, the cars, the show. It was something I really looked forward to. So it's é um prazer receber, é um prazer estar aqui no Brasil, é um prazer fazer o show para vocês e essa energia boa que o brasileiro tem, ela tá muito feliz. E qual que é a sua expectativa de voltar novamente aqui para fazer um show como esse? Já está contando as horas para voltar ou vai só o ano que vem? Quando que a gente vai ver a Evan Golf de novo aqui em Cuiabá? I cannot say exact dates yet, but we're definitely planning a new tour later this year. But we'll see what the dates are, because obviously, yeah, we have some other tour dates. Vai regressar, ela está organizando o tour, porque vai ter o tour em outros países também. Então talvez esse ano, mais para o final do ano, mais uma certeza. Para fechar com chave de ouro nossa entrevista com você, a rainha do pop, a Madonna, está no Brasil, né? A fazer um show nesse final de semana. Você traz alguma coisa dela pra você, da Madonna? Tem alguma coisa assim que dela que você gosta e que você traz pra você também no seu repertório, na sua carreira, na sua vida pessoal, por exemplo? Tem a Madonna, ela é em Brasil, you know it. And you use her as an inspiration or you look at something that you like on her and do the same. Yeah, I think, I mean, Madonna is Madonna. There's no way around it. Eh? I mean, she has her age, but she's still there on stage, and that's something I look up to a lot since, yeah, I've been in the business for 25 years. Madonna é Madonna, course, não tem comparação. Anymore, so apesar da idade dela, ela tem uma energia no palco. Isso faz ela ser a inspiração. Stage, que mesmo você estando mais velho, você consegue ter uma performance boa nos shows. Deixa uma mensagem final para os amantes do flashback, amantes da sua música, porque eu costumo falar, esse nome flashback não combina muito bem, podia se chamar música atemporal, porque quanto tempo faz que você gravou essa música com o grupo Lasgo, né? E até hoje faz sucesso, então a música é atemporal, e você também, a sua performance, a sua história, ela vai ser também para a vida toda. Queria que você deixasse uma mensagem, porque está assistindo o programa agora em casa. He's saying that to you, leave a message to everybody who's watching you, who likes the flashback. He's saying the flashback is not supposed to be flashback, supposed to be temporarily, like for example, normally music. So he wants you to send a message for those people who like this kind of songs. Like the dance music, you mean? Oh yeah, I really want to thank everybody who listens to dance music, obviously all the music, but especially dance music, because thanks to you guys, I've been able to do what I love most for the past 25 years. Ela falou assim que é muito bom ter esse público que continua escutando esse tipo de música, e mesmo depois de 25 anos ela ainda é considerada a rainha, que a gente considera ela que é a rainha do dance. Então ela se sente muito sortuda e muito feliz. A nossa rainha da dance music, então, a música atemporal, a música de todos os tempos, todo tempo é tempo de música boa, e essa aqui faz há muitos anos. Grande Evan Golfing, que está com o grupo Lasgo, e aqui no 30 anos do Netinho Competition, para você.
nothing more for you.